Meus amor, bom dia para vocês. Já é hora de almoço aqui em casa, né? Porque de manhã, se eu não dou um tempo e não saio do zap de conversar, eu fico conversando o dia inteiro. Porque conversa que não falta com esses amor no WhatsApp. Gente, tô fazendo meu almoço e já vou falar. Fiz meu arrozinho de um minuto. Fiz meu arrozinho ali de um minuto. Aí fui na rua. Comprei chuchu, comprei tomate, comprei banana e tinha uma berinjela na geladeira. Primeiro eu vou botar o frango, que ele demora muito. Eu botei aqui na frigideira antiaderente, aqui um pouquinho, untei de óleo. E sabe o que que eu fiz aqui? Eu desossei a coxa de frango. No que você faz coxa com osso, demora até cozinhar a carne, chegar no osso. Eu não quero um troço demorado, não. Aí eu desossei, ó. Eu tirei o osso da coxa e da sobrecoxa. Aqui tá a pele, ó. Eu botei um pouquinho de óleo aqui. Aí eu vou botar a pele. Primeiro, eu vou assar esse frango aqui, essa coxa sobre coxa na frigideira, tem? De vez em quando eu faço um bico. Aí eu botei aqui alho, botei cebola ralada. Cebola é roxa. Eu queria que fosse a branca, não botei demais. Pra não manchar de roxo meu frango. Coloco a pele assim virada para baixo, ó. E vou deixar fazendo devagar. Ele vai fazer aí, ó, no fogo baixinho, tá? Vou botar aqui. Vou pegar a tampa. Vou colocar aqui nessa frigideira e vou deixar esse fogo aqui, ó, o fogo mais baixo do meu fogão. E essa coxa sobre coxa vai ficar sendo feita aqui baixinho. E eu vou lá fora pegar umas folhinhas de manjericão para botar aqui em cima, tá bom? Agora tá fazendo aí devagarinho para dar uma aromatizada na nossa coxa. Olha, já botei o manjericão, agora eu vou tapar. Ela vai assar aqui na frigideira, muito mais rápido. Eu tapo aqui, ó. Enquanto ela tá dourando no fundo, ela tá cozinhando a parte de cima, porque eu botei a tampa. Enquanto isso, enquanto aqui vai assando devagarinho, vamos ver a parte ali. Eu vou comer berinjela hoje. Eu fiz arrozinho, mas tem pouco. Quero comer tomate, quero comer berinjela, quero comer chuchu. Vamos para cá preparar as verduras. Aqui, gente, ela dá água. A coxa sem osso, ela dá água igual dá no forno, né? Enquanto ela tiver com a aguinha, cuidado para não arranhar a frigideira com o garfo, né? Enquanto ela tá dando a aguinha, você dá uma viradinha nela. Você dá uma virada nela, seu tempero pega do outro lado aqui também. Depois você vai desvirar. Você vai só de vez em quando virando. Essa berinjela aqui, eu vou temperar essa berinjela. Vou botar orégano, vou botar um pouquinho de alho espremido. Você tempera a gosto, do jeito que você quiser, tá? Eu deixei ela na água, troquei a água dela umas 3 vezes para ficar menos amarga. Aí depois eu vou passar ela aqui no ovo e vou passar na farinha de trigo e vou colocar na frigideira antiaderente também. Ela para assar, fica muito gostosa. Vou mostrar para vocês depois. Já sabe que eu vou temperar. O chuchu tá aqui, tem tomate também. Aí eu vou fazer os três legumes aí, vai ficar delicioso. Aqui eu já vou temperar aqui a gosto. Vou botar um pouquinho de orégano, vou botar um pouquinho de alho. Pimenta do reino, se você gostar, tempera a gosto. Passa no ovinho, ainda bem que meus ovos é pequeno, que eu posso passar em quatro aqui, para não desperdiçar ovo. Passo no trigo e levo para a frigideira. Muito pouquinho óleo ou manteiga, se você quiser. Gente do céu, a Dora tá tocando o terror aqui em casa, tá? Ô bichinha arteira, bem arteirinha mesmo. Eu não vou fazer a berinjela toda, porque é muito. Fiquei com medo de estragar. Aí eu já vou temperar aqui um pouquinho de sal. Tem coisa que não precisa nem botar muito tempero, não. Tira muito o sabor das coisas. Tem coisa que você não precisa ficar botando temperanhada, não. Eu adoro legumes no vapor, gente. Mas eu vou mostrar aqui como que eu tô fazendo a abobrinha pra vocês. Que depois vocês vão me perguntar como. Você pode passar o alhozinho aqui, um sal, um orégano se quiser. Embora que o orégano em determinadas coisas, eu acho que tira o sabor das coisas. Aí você passa, não sentir o sabor do legume das coisas, você sente o sabor do orégano.
Determinadas coisas eu não gosto, não. Minha comida é toda com muito pouco sal, gente. Tá? A gente pensa que fica salgado, às vezes os outros comem minha comida. Tem gente que gosta. Pessoa que não pode com sal demais dar conta nas coisas. A comida com sal demais chega a me. Eu perco o apetite com comida salgada. Eu perco o apetite, eu não consigo comer da mesma forma. Bom, deixa eu pegar aqui, gente. Fica aí comigo, pode ficar aí. Deixa eu pegar uma vasilhinha aqui pra mim colocar o ovo aqui, tá? Nós vamos colocar o ovo. Deixa eu passar a toalha ali, que eu tenho que trabalhar com toalha de mesa na mão. Toalha de prato na mão. Não consigo trabalhar sem toalha de prato. Aqui, ó. Eu vou bater aqui o ovo. Aqui, se você quiser, você bota até, ó, nem sal no ovo eu vou botar. Aqui. Vou separar a farinha de trigo. Aqui, meus amores, olha o que eu vou fazer com a minha berinjela. Eu não quero passar nada. Sinceramente, eu não quero passar nada em farinha de rosca, não. Como que eu acho que a farinha de rosca esconde muita gordura nas coisas? Esconde gordura no alimento, na comida. Eu tô fora. Tô fora até porque a médica cortou meu. Gordura. Então eu não tô muito dando. Tô com confiança em gordura, não. Deixa eu entranhar esse trigo aqui. Até o trigo ela cortou. Aqui ainda vai sobrar um pouquinho do ovo do empanado aqui. Desse empanadinho da berinjela aqui. Se quiser, que é muito gostoso, pode botar esse ovinho até no chuchu. Então, ao mesmo tempo que você está fazendo sua comida saudável, você está fazendo uma comida saudável, mas usando a economia sempre. Agora que eu tenho que economizar mesmo, né, meus amor? Agora que a economia tem que chegar aqui, chegar quente. É bom que vocês aprendam como é que vive, como é que se vive com a economia. Comigo você já aprende a viver com a economia. Tá? Pronto. Aqui já vai pra frigideira agora há pouco. Vamos cá ver nossos frangos. Como é que tá? Ih, nosso frango tá indo de venta pouco aqui. Ó, tá? Nosso frango não tá. Nosso frango tá bem bonito aqui. Ó. Tá cheirando, gente. Mas tá muito cheiroso esse frango aqui. Pode deixar aqui, esse fogo é muito baixinho. Gente, mesmo se o seu esposo não gostar de berinjela, ó, botei uma frigideira pequena aqui. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar um pouquinho de azeite. Eu botei demais, era pra ter botado até menos, só pra untar mesmo, entendeu? Passei o frango pra lá, com fogo baixinho, tá? Aí... Passei o frango pra lá. Olha aqui, botei a berinjela, né? Você bate bem o trigo, deixa que fique passado. Eu só untei aqui, ó. Aí você arma ela ali, ó. Você coloca ela ali. Eu até dei que ela encharcou um pouquinho. Aí eu dei uma passadinha a mais aqui. A vasilha do trigo tá aqui. Você bota, ó, nesse azeite. Não é num monte de azeite, não. É só um pouquinho. Se arruma as rodelas aqui. Vamos ver se as quatro rodelas cabem aqui. Se couber, vai ser bom. Não sei se vai caber não, gente. É uma rodela aqui bem grande. Seria bom se coubesse. Se eu tivesse botado a rodela menor, caberia. Vamos ver se cabe. Eu tô com ela aqui na mão, ó. Ela vai ser frita nesse pouquinho aqui, ó, no trigo. Não tem problema não, gente. Eu boto essa grande depois sozinha, tá? Não coube as quatro aqui não, tá?
Na hora que você colocar aqui, ó, esse fogo é baixinho também. Aí você vai dar uma fritadinha. Aqui na frigideira você não precisa tapar não, tá? Não precisa. O trigo, ele sela direitinho pra ela ficar fritinha por fora. O fogo é bem baixinho. Vamos deixar aí até dourar de um lado, eu já viro do outro. Gente, eu preciso mostrar de perto a berinjela pra vocês, tá bom? Ela é feita assim, ó, praticamente, ó. Muito pouco, é azeite que eu coloquei, tá? Muito pouca gordura, ela é uma delícia, gente. Ela é uma delícia. Às vezes você vê aí receita que a pessoa pega, não frita no óleo, mas bota algum óleo na farinha de rosca e leva no forno. Dá no mesmo, só que aqui você vai fazer na frigideira e você vai gastar muito menos gás. Olha essa berinjela, gente, ela é tudo de bom. Pra você que gosta de incrementar, colocar um queijo em cima, aí é com você. Eu faço ela simples assim, e ela simples assim, ela já é uma delícia. Vamos ver nosso frango como tá? Ih, nosso frango tá indo de vento a pouco. Aí, ó, a maioria da gordura só do frango que sai, ó. Daqui a pouco eu já vou tá cebolando esse frango aí. Olha aí, ó. Fica toda macinha, tá? Pode fazer, não precisa tapar a frigideira, ela fica toda macinha, tá? E bonita, olha como ela fica bonita, tá vendo? Eu, quando eu botar a última fatia aqui, eu passo uma aguinha na frigideira, tá, gente? Bota um sujinho de azeite e frita a última, que eu não gosto da comida suja assim, de frigideira, que fica na frigideira. Olha aí, não fica bonita? Quem vai querer fazer essa berinjela aí, ó? Não usa farinha de rosca nem nada. Você vai empanar ela com farinha de trigo. Tá vendo? Meus amor, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Muitos de vocês, de vez em quando, falam assim: ah, dona Rúbia, me fala como a senhora tá fazendo pra emagrecer. Olha só. Além de eu estar reduzindo a minha comida, lembra que eu falei que eu como de tudo, só que eu reduzindo a comida, né? Uma coisa que eu sempre gostei na comida é ter uma verdura, ter um legumes na comida. E vamos supor, se eu faço chuchu, se eu vejo que o chuchu tá um preço bom, eu faço ele diferente, corto ele diferente. A gente mesmo tem que tentar ludibriar nosso cérebro, nossos olhos, nossa mente, para conseguir comer, às vezes, as verduras que estão mais na promoção direto. Porque dieta não é para todo mundo. Quantas vezes a pessoa quer fazer a dieta, mas não tem condição de fazer a dieta? Porque tem determinadas coisas que tem que comer na dieta, que a pessoa às vezes não tem condições de fazer a dieta. Tem um monte de dieta baratinha aí que você pode fazer, comida mais leve que você pode fazer em casa, né? E substituir, ao invés de estar comendo um monte de arroz, um monte de macarrão. A doutora me proibiu de comer, cortou um pouco do carboidrato, açúcar, essas coisas, né? Porque com o colesterol um pouco alto, tem que tomar cuidado. Berinjela é uma coisa que as pessoas não têm costume de comer demais. Aí eu fiz essa berinjela aí que vocês viram. Eu vou arrumar um prato aqui, mostrando pra vocês como que você pode reduzir a comida e substituir o arroz. Você não vai ficar sem comer arroz. Eu mesma não gosto de comer sem arroz. Mas você pode comer pouquinho arroz, uma colher de arroz. Eu botei aqui até mais de uma colher de arroz. Eu vou tirar aqui um pouquinho. Porque, na verdade, não é essa quantidade de arroz que tem que comer. Eu vou arrumar o prato aqui para servir. Fica aí comigo, então, pra gente arrumar o prato. Vamos botar aqui, ó. Até botei um pouquinho mais de uma colher de arroz aqui, tá vendo? Coloquei um pouquinho de arroz, é o tanto que você vai botar. A berinjela, ela foi empanada ali no... um pouco azeite. Mas mesmo assim, você pode colocar aqui... E essas coisas você pode comer mais à vontade. A berinjela. Quer ver o que eu vou botar aqui? Esse prato vai ficar muito bonito, bastante suculento, que vai dar até fome. Chuchu! Corta o chuchu, faz chuchu salada, faz chuchu no vapor. Faz chuchu assim, ó, que hoje eu cortei ele em filete e nem a semente do chuchu eu tirei.
Não tem aquele miolo do chuchu? Eu nem tirei o miolo do chuchu aqui. Fiz ele em folha assim, ó. Cortei inteiro assim, ele em filete, assim, lâmina. Corta bem fininho. Faz uma salada de chuchu. Joga ali no vapor, sem água, sem nada. Tomate. Aí eu posso colocar isso daqui. É tudo coisa barata de dieta, tá? Isso aqui é coisa baratinha. Tomate. Aqui você pode caprichar. Você aqui, esse prato aqui é um prato que vai te deixar satisfeita, vai dar uma impressão que você comeu um mundo de comida, só que é coisa tudo mais vegetal, né? Olha aqui, ainda vai entrar carne aqui, ó. Uma colher de arroz. Esse arroz aqui que eu coloquei aqui, que aqui tem uma colher e meia, 2 colheres quase de arroz, ainda é muito. Isso aqui, mas aí você bota. Porque o organismo da gente está acostumado a comer arroz, essas coisas, a gente sente falta. Aí você vai na carne. Aí você vai na carne. Você pode colocar um pedaço de carne. De preferência você coloca sem a pele, tá bom? Aí você coloca um pouco de carne, evita de estar comendo caldo, caldinho de carne, essas coisas. Olha aqui. Aqui eu não coloquei nem o feijão, mas você pode colocar aqui o feijão também. Uma conchinha pequena de feijão pode diminuir. O arroz pode ser a metade. O arroz pode ser a metade disso aqui. Você come isso daqui, a sensação que vai te dar que você tá cheia, porque vai encher, né, o chuchu, mas o trabalho que ele faz no organismo, a carne é necessário, que tem proteína, ou carne vermelha, ou a carne branca. E pouco arroz, evitar mais arroz. Olha que prato excelente, olha aí. Você tá almoçou bem, você vai almoçar bem. Coisa tudo econômica aí, fácil. Quando você não comer a carne, você pode botar um ovo cozido aqui no lugar, que é uma delícia. Que fica maravilhoso. Ou um pedaço de filé de peixe, fazer ensopado, evitar a fritura. Aí, ó. Segredo para você comer bem, comer à vontade e emagrecer, porque depende muito do que a gente come. Se você comer macarrão muito, comer muito arroz, o suco é bom você tomar, se você quer, é bom evitar. Mas se você não consegue, eu mesmo eu amo. É costume já desde anos de tomar suco nas refeições. Não é bom. Não é bom tomar suco na refeição, a doutora falou. Mas é um costume que a gente tem. Mas sabe o que você pode fazer? Já que você tem costume de tomar suco na refeição, você vai acabar de almoçar e você vai esperar lá 1 hora e meia, 2 horas, e toma um suco de preferência com açúcar diet. Você toma um suco. Você toma, dependendo do suco, não precisa nem de certas açúcar. Se você tomar um suco de laranja, eu não posso com a tua acidez tomar um suco de laranja puro. Meu suco de laranja teria que botar água e mais um pouquinho de açúcar. Mas pode botar um pouquinho de adoçante. Toma 1 hora e meia, 1 hora depois que você acabou de almoçar, já que você não consegue. E essa comida maravilhosa fica aí. É uma dicasinha que eu tô dando, porque nem todo mundo pode fazer dieta. Porque os médicos às vezes passam dieta pra gente. Você já viu a dieta? Você já viu a dieta como é que é? É pera! É castanha do caju, castanha do pará, é castanha do tudo. Então, nem todo mundo pode fazer uma dieta dessa. Quanta gente fala comigo, Dona Rubia, me ensina a dieta, que eu não tenho condições. A nutricionista passou para minha dieta, eu não tenho condições de emagrecer assim. Eu venho emagrecendo diminuindo a comida, né? Tô diminuindo tudo, comendo pela metade tudo. Igual a doutora falou assim, quantos pães mais ou menos a senhora toma no café? Me perguntou quando me consultou. Falei, como uns dois. Ela falou, é muito. É muito. Na verdade, a senhora deveria comer meio pão francês. Falou bem assim, eu comigo, meio pão francês, meio pão. Mas você sabe que depois também o organismo da gente acostuma. E o meu organismo tem acostumado a comer pouco, reduzir mesmo a comida. Eu como bem pouca comida, não faço nem questão. Antigamente que eu fazia um negócio gostoso, eu já queria arrumar logo o meu prato. Hoje em dia,
Eu olho normal, porque você vai vendo que aquilo não faz bem para a saúde. Você comer em quantidade, com exagero, você acaba acostumando o seu organismo a comer menos. Aí você não fica cegueirado na comida. Quer ver te dar fome? Quer ver te dar fome? É quando você vai na rua, você vê besteira. Ir para mercado, já me ensinaram isso. Ir para supermercado com fome não é bom. Você só compra besteira. Não lembro o dia que eu fui fazer compra no supermercado com fome, o que que eu comprei? Um saco de rapadura com amendoim, tipo um pé de moleque, tudo quebradinho no pacote, comprei para comer? Não pode. Então, a gente vai moderando na alimentação, diz que quem come menos vive até melhor, tem uma qualidade de vida melhor. Então, você pode comer menos com qualidade, comer bastante verdura. Eu sou uma negação para fruta, mas estou fazendo esforço, né? Porque depois que eu me consultei lá no Clube Saúde com a doutora Karen, ela me ensinou algumas coisas. Antigamente eu tinha dificuldade até de ir no banheiro, hoje em dia eu vou normalmente todos os dias, porque a caminhada está me ajudando. Chupar laranja com meu bagaço tá me ajudando, comer as fibras das frutas tá me ajudando. Algumas coisas eu consigo fazer, mas tem coisa que eu não tenho costume, tá sendo difícil, mas eu tô tentando. Mas muita coisa eu já tô fazendo e tá resolvendo. Então, gente, mais verdura, mais legume, compra as coisas da promoção. Compra as coisas da promoção. Faz a dieta com as coisas que dá. E substitui o pão, às vezes, por um pedacinho de aipim, um pedaço de batata doce cozida, um pedaço de aipim. Vai substituindo essas coisas assim, porque realmente faz muito mal. Eu tô com o colesterol um pouquinho alto, eu já tenho que controlar isso. Então, eu fico por aqui com esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do prato, tá? Da forma que eu fiz o frango, da forma que eu fiz a berinjela. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Tá bom, meus amor? Um beijo para vocês e até o próximo vídeo, então. Beijo, meus amor!